Olha, a primeira imagem do dia é a preparação do Fluminense para o duelo de ida da terceira fase da pré-Libertadores. O time carioca enfrenta o Olímpia do Paraguai no Nilton Santos. Para o duelo de logo mais, o técnico Abel Braga faz mistério em relação ao time titular. A tendência é que o comandante repita a mesma escalação da partida contra o Milionários na semana passada. A única certeza é a ausência de Fred. O atacante se recupera de uma lesão na coxa direita e não tem previsão de volta, até porque todo mundo sabe que neste momento o Hermann Cano é titular absoluto da posição. E é importante que você possa contar com o Fred, mas mais importante é todo mundo entender que este é o momento dos melhores jogar. E os melhores, neste caso, estarão em campo nesta noite. Hora de conferir, então, o provável time do Fluminense para você aqui na tela do seu Band Esportes. Fábio Nino, Felipe Melo e David Braz. Iago Felipe e André. Calegari, Cris Silva, William, que está jogando demais. Luiz Henrique e o artilheiro Hermann Cano. É o time comandado pelo grande Abel Braga.